Ela vai morrer. Já viu o Kenzo já. Merda, celular. Três OVNIs, mano. Hã? Tinha três, né? Tinha três. Um desceu. Não, pior que deu um raio bem fácil assim, ó. É, eu vi também. É o fim do mundo nele, velho. Ó, oh, desapareceu, você viu? É, ó. Desapareceu na mata. Tem nada pra você ir embora, hein? Obrigada por ter. Vai, vai, vai. Vem na hora de você ir embora, hein? Obrigada por ter. Vai, vai, vai.